Oi, professora. O que você vai ensinar hoje pra gente? Pode ser que não de matemática, de outra. Calma lá, você não sabe matemática? Eu queria aprender a tabuada. Ah, tabuada. Tabuada do 2. Ah, olha, você quer que eu ensine até 10? Isso, eu quero. Quanto que é 2 vezes 1? Não, o que é que... Olha, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12... Você esqueceu do aluno? Você esqueceu do aluno? Viu? Agora tá aqui na lousa. Tá na lousa. E a tabuada do 2? Tá bom. Quanto que é 2 vezes 1? Tá aqui na lousa. Então, 2 vezes 1 é quanto? Eu não tô enxergando direito lá. Quanto que é 2 vezes 1? Tá muda. A professora é comum. Você é 2. É 2? Não, é 4. 2, tá certo. E 2 vezes 2, quanto que é? É 2 vezes 2 é 4. Agora, quanto é 3 mais 3? 6. E essa aluna aqui tem alguma coisa, alguma pergunta a fazer para a professora? É Faz dez. A pergunta, mãe. É. Uma pergunta para a professora. Quer alguma pergunta aí? Não sei, nem que eu pergunta tabuada. A tabuada. Tabuada? Quanto é 5 mais 3? 5 mais 3? Professora, acertou, aluno? Acertou. Oi!